Boa tarde a todos e todas. Sejam bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou o Itajaí, da CPF. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas durante esse período da pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café, uma série de encontros virtuais realizados semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro a vocês que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal do YouTube do CNMP. Nosso tema de hoje é o cuidado com a saúde mental em tempos de teletrabalho. Iremos tratar da psicologia positiva como apoio à saúde mental e trabalhadores nos tempos de distanciamento social e de teletrabalho. Nosso palestrante é o Ricardo de Faria Barros, professor da Escola Superior do Ministério Público e do IBMEC. Também nos acompanha nessa sessão o Vinícius Correia, coordenador do Comitê de Políticas do FNG, que vai conduzir o primeiro bloco desse episódio. O nosso encontro de hoje à tarde acontece assim. O Vinícius e o Ricardo Barros vão dialogar sobre o tema nos primeiros 30 minutos. Apenas o microfone deles e o meu ficarão liberados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação dentro, que fica aí no canto superior direito, ok? Nos últimos 10 minutos, o professor Ricardo irá responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar sua pergunta, lembre sempre de iniciar com seu nome, seu ramo ou unidade do MP, e no mesmo texto escreva sua questão em breves palavras. Ao final, nesse mesmo ambiente de perguntas e respostas, nós vamos disponibilizar um link para o questionário de avaliação desse encontro, ok? Ah, e fique conosco até o final, porque hoje nós temos uma surpresa. No encerramento desse episódio, teremos o sorteio de 3 livros do professor Ricardo, ok? Vinícius, tudo certo? Podemos apresentar nosso convidado dessa tarde? A palavra é sua, amigo. Podemos sim. Podemos sim, Itajaí. Boa tarde a todos. Nesse momento, então, vamos começar. Boa tarde a todos que acompanham nossa emissão. E boa tarde, Ricardo. Aqui agradeço já antecipadamente por ter aceitado o nosso convite. Valeu mesmo, Ricardo, pela tua presença aqui conosco nesse café. O professor Ricardo é paraibano, então já vou começar a fazer a apresentação, de Campina Grande e reside em Brasília há mais de 20 anos. É mestre em gestão social e trabalho pela Universidade de Brasília, com MBA em psicologia positiva pela PUC, do Rio Grande do Sul, especialista em gestão de pessoas pela USP, psicólogo pela Universidade Estadual da Paraíba. Atuou como executivo do Banco do Brasil nas áreas de RH e governança e hoje, aposentado, é proprietário do Ânimo Desenvolvimento Humano e do blog Bode com Farinha, com mais de 750 publicações para o desenvolvimento profissional e pessoal. É também autor de livros, dois livros, Aposentei-me e Agora, sobre a vida e o viver, apanhadores de possibilidades nos campos do infinito, e coautor do manual de treinamento, desenvolvimento, gestão e estratégias, que já está na sua 7ª edição. É também autor e professor de cursos de gestão e inovação e o mundo do trabalho e os modelos de gestão da Escola Superior do MPU. Professor das disciplinas, psicologia positiva aplicada ao desenvolvimento de lideranças, negociação avançada e comunicação institucional, mídia e poder no IBMEC-DF. Eu também queria fazer uma referência a todos os colegas do Ministério Público Brasileiro que estão nos escutando. E vou passar agora a palavra para o Ricardo, pedindo para ele contar um pouquinho para a gente sobre a sua experiência com a psicologia positiva e como ela pode ajudar nesse momento em que a humanidade passa, nessa dificuldade, nessa situação que estamos vivendo atualmente. Obrigado, Ricardo. Passo a palavra para você.
Obrigado. Obrigado a todos que estão nos assistindo nos vários lugares deste imenso Brasil e até no exterior. É uma honra estar aqui na Nação MPU, com nossas queridas procuradorias, Ministério Público Federal, os ministérios Ministério do Trabalho, os ministérios públicos em cada estado, aqui no Distrito Federal, Ministério Público da Marinha. É uma honra, é uma honra. Eu fico feito pinto no lixo falando aqui para você. Feliz demais. Eu vim com o meu menino, o meu quarto filho de 10 anos, foi pegá-lo em casa. Vem cá, João. Vem cá. Fui buscá-lo em casa. Dá um oi aqui pro pessoal. Aqui, olha para essa câmera aqui. Diz oi. Oi, gente. Pronto. Obrigado. Fui buscar o João em casa e passamos por aquele prédio bonito ali da PGR. E o João disse, e aí, pai? Quantas pessoas estão inscritas? João, deve ter aí umas mil. Que legal, pai, que massa. E é o pessoal daqui, um deles aqui, desse prédio bonito. Aí ele falou assim, e vai ter arrecadação de dinheiro, pai? Que é live, né? Ele entendeu que era uma live. Mas tem uma arrecadação de algo muito, talvez, de um valor intrínseco, né? Subjetivo, que é de conhecimento. Uma honra estar aqui com vocês. Obrigado, Vinícius, pelo convite. Obrigado, Itajaí. Mas deixa eu botar aqui um pouquinho de café, que a conversa é boa. Só um minutinho, só um minutinho. Só um minutinho. Quem está em casa vendo, quem está no trabalho, bota aí uma xiquinha de café. Que, afinal de contas, é café que nós vamos tomar nesse bate-papo, né? Para a gente poder crescer. Vinícius e demais pessoas que estão nos assistindo. A psicologia positiva nasceu em 98. Ela nasceu de uma demanda, da seguinte forma. As pessoas queriam saber o que é que funcionava. O que é que funcionava na mente. O que é que estava dando certo na mente. Porque até então, todo o estudo da psicologia era para as psicopatias, neuroses, depressão, transtornos do pânico, coisas dessa linha. Não desmerecendo nada disso, não se tirou nada disso, continuamos estudando tudo isso. Outro grupo de pesquisa disse, mas peraí, vamos estudar também as qualidades humanas, as virtudes, os valores. Vamos estudar o que é que faz uma vida valer a pena. O que é que tem em pessoas que enfrentam situações muito difíceis e nessas situações elas não adoecem mentalmente? O que é que elas têm de especial que, que a gente pode ensinar? Então, nascia aí um movimento, em 1998, da psicologia positiva. Eu já era logoterapeuta, terapia do sentido. Quando eu vi a psicologia positiva, eu digo, opa, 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 casou com um bocado de coisa. Um alerta, não é autoajuda, não vendemos fórmulas fáceis, não dizemos que o mundo é... Você deve olhar com um filtro cor-de-rosa, tudo lindo e maravilhoso, nada disso. Apenas, a gente se preocupa com coisas como as instituições positivas, o mundo do trabalho, o mundo da família, o mundo das relações sociais. A gente se preocupa, como é que se forma o pensamento? Como é que o pensamento no neocórtex, como é que ele vai para a lembrança? Como é que se formam as emoções? Como é que, muitas das vezes, o ser humano começa a murchar? E como é que ele começa a florescer? Quais são as razões? Então, Vinícius, eu trouxe para... Eu tenho um guia. Não sei se vocês estão vendo aí, ó. Eu vou botar aqui mais alto. Estão vendo aí? Isso aqui é uma escala musical, tá vendo? Ela tem cinco traços. E aqui é a baqueta, né? Onde o músico bota a partitura para tocar o instrumento dele. Certo? Tá vendo aqui a escala. Eu preciso que vocês entendam essa escala. Se entender a escala, entende psicologia positiva. E ela é muito importante para entender. Cinco linhas, tá certo? Aqui a gente distribui as notas. Os tempos entre as notas, os tons. Tá tudo aqui dentro. Dessas cinco linhas das notas, dos tempos, nascem milhares de músicas, de sons. A psicologia positiva tem essas cinco linhas. Então vamos comigo. Vem comigo, quem está em casa. Primeira linha, emoções positivas. O papel das emoções positivas. As emoções positivas, elas ampliam a consciência do existir e elas constroem alternativas do ser. Vou de novo. Ampliam a consciência do existir, as emoções positivas, e elas constroem alternativas do ser. Então, é a primeira linha. Segunda linha, relacionamentos. Relacionamentos, o outro importa,
o outro me dá segurança, o outro me apoia, o outro me estimula, eu preciso do outro. Relacionamentos. Terceira linha, engajamento. O ser humano, ele se engaja. Tem gente que quando está fazendo jardim, esquece da vida. Tem gente quando está ninando o neto. Tem gente quando está trabalhando. Tem gente como vocês que quando estão em missões tão bonitas que vocês estão fazendo agora em pleno Covid-19. Vocês estão na missão, vocês quase nem sentem um cansaço, dada a importância daquela missão. Engajamento é a terceira linha. Quarta linha, sentido. O que orienta a minha existência? Que legado, que missão me move? E a quinta linha, realizações. O que eu entrego todos os dias? Esta é uma realização que o FNG está entregando. Não existia até ainda há pouco, está começando a existir agora. Então, ela tem esses cinco princípios. E o que se descobriu, Vinícius e demais telespectadores? Que qualquer um deles, quando é ativado, gera uma sinergia para os demais e nos ajuda a não só sobreviver, porque o conceito de sobrevivência é um conceito muito, muito pobre. A gente, como ser humano, não quer só sobreviver. A gente quer, em cima do viver, transcender. Transcender. Superar as nossas condições históricas, culturais, econômicas, sociais, políticas, e em cima disto, fazer um novo todos os dias. Então, a psicologia positiva nasceu disso. Nasceu do estudo dessas fortalezas, do estudo das forças, do estudo do que faz uma vida ser boa. Então, a gente olha muito para os aspectos da sanidade mental, aquilo que está operando bacana, aquilo que me constitui, que meu traço positivo, minha força positiva. Então, eu acho que é por aí, viu, Vinícius? Em breve, uma breve síntese da psicologia positiva. Ok, amigo? Deixa contigo. Eu não estou escutando aqui. Desculpa. Ricardo, sim. Muito obrigado, valeu aí pela tua introdução ao tema. Né? A gente fica falando cada vez mais desse tema na gestão de pessoas. E eu já vou, então, aqui introduzir aqui a primeira questão, né, que eu queria falar nessa tarde de hoje, nesse café, que é uma inquietação e preocupação de todos os colegas aí, com ênfase no pessoal de gestão de pessoas, que está cuidando de todo mundo, mas também uma inquietação de todos os profissionais do MP e de todas as outras órgãos e empresas também. Há riscos, Ricardo, para o bem-estar e saúde mental de quem está em distanciamento, nesse distanciamento social tão intenso, especialmente, queria que você desse essa ênfase, para aqueles que estão em regime de teletrabalho, né, da turma que está praticamente 100% do tempo, né, em teletrabalho. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, né? Porque essa é uma inquietação nossa como gestores de pessoas também. E obrigado. Eita, pergunta boa! Ainda bem que eu tinha tomado um café antes, tá? Bom, uma coisa é fato. O teletrabalho, ou o trabalho em casa, ou o home office, tem aumentado a produtividade no mundo todo. No mundo todo. Eu tenho uma pesquisa bem recente agora, de 10 dias, já feita no contexto da pandemia. Ela foi feita pela Unisinos, professor Rafael Grammen, e o banco original, a Banco, foi o seu patrocinador, e a Unisinos foi a universidade que proveu a estrutura desta pesquisa. Novíssima, Vinícius, novíssima. Eu posso depois mandar para você distribuir aí para o pessoal, já que o diretor de estratégia e organização me autorizou, diretor do Banco Original. Novíssima. E ela conclui exatamente isso. O teletrabalho, bacana, e vai ser uma tendência que vai ficar da pós-Covid. Vai ser uma tendência em todos os mercados. Até dentista está fazendo aí teleatendimento. Beleza. Produtividade, bacana. As pessoas estão conseguindo entregar? Estão. Beleza, só que temos um problema. Como é que está o clima organizacional?
Como é que está a qualidade de vida no trabalho? Aí eu falo das residências. Porque me parece que a toca mudou. A nossa toca mudou. Uma coisa era fazer teletrabalho, home office, na situação de 3 meses atrás. Os meninos estavam no colégio, né? A nossa diarista estava indo em casa, a gente tinha o happy hour com os amigos na sexta-feira, a gente tinha aquele futebolzinho no clube, a gente saía para um show, saía para alguma atividade religiosa. Hoje nós fazemos o teletrabalho num contexto de privação. Privação de inúmeras situações em que, como eu ia dizendo, afeta uma daquelas linhas. Lembram? A linha do relacionamento afeta. Então, hoje eu faço um teletrabalho dentro da toca. Eu vou trazer destaques da pesquisa, rapidinho, tá? É só mostrar para vocês de onde eu estou tirando, mas eu vou ler bem calmo. 5 destaques para vocês. Primeira pergunta, primeira afirmação. Durante o trabalho remoto, em virtude do isolamento social, eu posso muito mais considerar que eu estou trabalhando mais? 60% disseram que sim. Estão trabalhando mais. Porque este é um dos problemas do home office ou do teletrabalho. A gente acaba confundindo as horas. E a gente não cria uma dinâmica, quer dizer, eu vou trabalhar daqui ou daqui. Então, 60% estão trabalhando mais. Próxima afirmação. Essa é da pesquisa que eu citei. Está com 10 dias de publicar. Eu entendo que o isolamento social está prejudicando a minha experiência com o trabalho remoto. 60% sim. Olha essa. Eu perdi a noção de tempo, de descanso, de noite, de final de semana nessa experiência de trabalho remoto em virtude do isolamento social. 50% está confundindo a sexta com o domingo com a segunda. Muito interessante, gente. Eu estou trazendo em primeira mão para vocês. A próxima. 77% dos participantes acreditam que o trabalho remoto em outras condições do que atual em isolamento poderia ser muito mais interessante. A próxima. Minha experiência com trabalho remoto poderia ser melhor se não estivéssemos em uma situação de crise. Então, onde eu quero chegar, gente? Existe um fator externo, social, econômico, político, cultural, que vem com a pandemia, que alterou a percepção do trabalho em casa, do trabalho remoto, do teletrabalho. Então, hoje, nas casas de vocês, na minha casa, nós temos espaços que precisam ser negociados, interesses, a gente tem que harmonizar a relação. O menino quer ir fora, quer jogar fora, não pode jogar, o nosso papai e nossa mamãe já idosos, a gente tem que chamar o ônibus do catavéu, porque eles estão querendo ir para a rua, a gente tem que dizer, peraí, o ônibus do catavéu vai passar aí, não vai para a rua. Então, tem a mulher, e aí as minhas queridas que estão me ouvindo, minhas queridas mulheres, a sobrecarga feminina é imensa por conta de um machismo histórico na nossa sociedade. E você, macho velho, que está me escutando aí, vamos aprender a lavar banheiro também, vamos aprender a cozinhar também, cuidar dos meninos também, fazer as tarefas também. Porque está sobrando para as mulheres, sobrando para as mulheres. Então, sem falar, Vinícius, que a gente acaba tendo uma infodemia. Infodemia, muita informação, a gente fica ligado, quantos casos hoje, onde é que está, não sei o quê. Então, realmente, é como se nós tivéssemos todos voltados à caverna. E por isso, tão importante a psicologia positiva, porque ela trabalha com pessoas que entraram na caverna e ativaram o cérebro reptiliano, ou, que a gente chama também, o desamparo aprendido. Na caverna, a pessoa começa a murchar. E meu objetivo hoje com vocês é ensinar algumas coisas ou falar algumas coisas para quem está entrando numa vibe de murchar, saia e saia ligeiro. Tá? Deixa contigo, Vinícius. Ok, Ricardo. Muito bom. É interessante aí você trazer esses dados científicos, né? Depois vamos compartilhar mais um pouco essas informações. Bom,
Então, eu queria passar agora para uma segunda pergunta, dentro de um tema que você falou e que talvez muitos de nós ainda não conheçam tão bem, né? Aqueles que não tiveram ainda contato, tanto contato com a psicologia positiva. Ricardo, como podemos nos autoavaliar no sentido de entender se estamos desenvolvendo comportamentos, atitudes e hábitos, né? E os hábitos do cérebro reptiliano, de que você falou. Eu queria que você explicasse um pouco mais essa questão para ficar mais claro aí para os nossos colegas de gestão de pessoas. Por favor. Todo ambiente de restrição, de medo, de desconfiança, todo ambiente em que as relações, a gente não tem segurança sobre elas, nos levam a ativar o mecanismo instintual reptiliano. Esse mecanismo faz o seguinte com a gente, ele diz, se esconda, fuja, ataque ou se defende, ataque ou fuja, fuja, se esconda, ataque, ele ativa em nós cortisol e adrenalina para a gente poder lidar com esse fenômeno. Agora, Vinícius e demais telespectadores, são duas coisas que hoje, neste momento, está no seu coração e na sua mente e está no meu coração e na minha mente. E essas duas coisas a gente tem que ter muito cuidado, porque elas ativam os personagens do cérebro reptiliano. Primeira coisa, aí ela vai para a mente, para o cognitivo. Presta atenção nesta frase, a incerteza do fim gera o vazio do amanhã. A incerteza do fim gera o vazio do amanhã. E quando a gente deixa isso entrar na nossa psique, a gente vai para a caverna. E a outra frase é do coração. Aí ela lida com as emoções. O desejo da falta gera angústia do querer. O cara nunca passeou na calçadinha de frente à praia de Tambaú, lá em João Pessoa. Mas agora, como ele está privado no apartamento dele, e o prefeito de João Pessoa mandou fechar a praia, o acesso, ele fica doidinho para ir para a praia. Entendeu como é que funciona a seguinte? Então, vamos lá. Resumidamente, como é que esse cérebro reptiliano age? Eu tenho um livro, eu não vou ler o livro, porque é um pequeno tijolo, mas esse livro fala de como se forma o estresse. O cérebro reptiliano, ele ativa em nós cinco personagens, que são personagens que nos levam a murchar. O primeiro deles, a gente passa a se tornar... Estão lendo aí? Balança a cabeça, Vinícius, você está vendo? É o ingrato egoísta. A gente entra neste modo de ingratidão, de egoísmo. Eu por mim, todos por mim, e eu por todos, e eu quero o melhor para mim. Então, eu vou no supermercado, se só tiver 5 quilos de arroz, eu compro os 5 quilos de arroz, porque eu acho que vai faltar. E aí alguém vai... sem arroz, porque eu levei 5 para casa. Segundo personagem, tá vendo aí? Olha lá. A vítima apática. Ai, o mundo vai se acabar. Ai, ninguém me ama, ninguém me quer, eu não vou sair dessa. Tá tudo ruim. Terceiro, o negativo crítico. O negativo crítico é o seguinte, ele sempre tá procurando o que tá faltando, o que não tem, e não o que ele tem. O irritado desarmonioso, quarto personagem. Ontem saiu que uma pessoa denunciou um rapaz que foi tocar o órgão na área comum do condomínio. Todos os dias, às 18 horas, ele tocava, fazia meia hora de canja para animar as pessoas do condomínio. Mas alguém com este personagem ontem denunciou esta pessoa que disse que estava incomodada às 18 horas com aquela música que todos os dias estava se repetindo. E por último, o último personagem do murchar, o rabugento reclamão. Então, e quem está assistindo com a família em casa, com os filhos, com o parceiro ou a parceira afetiva, vale para todo mundo. Esses personagens nós temos dentro de nós. Só que na caverna, neste momento, eles explodem. E eu só desligo ele usando um termômetro para eu
medir em mim qual é o nível que eu estou tendo de rabugice, reclamação, pessimismo, nega. Eu, não é ninguém me dizendo, eu tenho que me autoconhecer. E aí eu ativo os outros que fazem um antídoto a este sem vida, vamos dizer assim, que são o otimista, mas é o otimista realista, é o otimista pé no chão. Ele acredita que as coisas podem melhorar, mas ele sabe que tem que ralar por elas. O esperançoso ativo, ele tem uma esperança no mundo melhor, mas ele faz por onde hoje. O grato acolhedor, ele agradece as coisas que ele está tendo, ele agradece o que ele está vivendo. O artesão de possibilidades, ele constrói no agora, tijolinho a tijolinho, com o amanhã que ele quer. E o resiliente pragmático. Ele é resiliente, mas ele trabalha com o que ele tem. Então, Vinícius, voltando, a gente está na caverna, no cérebro reptiliano, mas eu posso ativar o cérebro límbico, emoções, e o cérebro do neocórtex cognitivo, razão. A psicologia positiva é uma psicologia da razão. É a razão que me leva a interpretar como eu estou, me ler e eu desligar esses cinco personagens, o rabugento, o reclamão, o negativo, eu desligo ligando os outros. É possível fazer isso? Sim. É possível fazer isso, sim. E nós podemos fazer isso com pequenas práticas no nosso dia a dia, hoje, nos nossos lares, ou quem está vendo no ambiente de trabalho, onde quer que seja. A gente pode começar a pensar sobre o que a gente está pensando. E, a partir daí, fazer uma intervenção positiva, para a gente não afundar num processo de ansiedade, de negatividade estéril, mórbido, que a gente vai ficando rabugento. Tem uma pesquisa hoje do Google, hoje, saiu hoje, o Google com um monte de empresas sobre tendências pós-Covid. Uma delas fala que foi a alteração do humor para pior das pessoas que estão em isolamento social. Então, nós vamos ter que trabalhar com isso. Essa pesquisa do Google, eu não deu tempo de mostrar para vocês, que eu recebi há pouco. Ok, Vinícius? Deixa contigo. Eu não estou ouvindo. Eu estou vendo o Vinícius, mas eu não estou ouvindo. Pronto. E agora? Beleza, estou ouvindo agora. Beleza. Bom, vamos lá. Ricardo, muito obrigado aí por essa questão da caverna aí. Mexeu comigo, porque a gente está na caverna, né, Ricardo? A gente está numa situação quase dessa forma mesmo. E gostei muito dessa tua explicação. E essa questão da prática, né? Então, eu vou agora já falar uma outra questão, continuando, né? Desdobramento do que você expôs para a gente. Então, Ricardo, e como sair da postura de desamparo, né, aprendido da caverna e do cérebro reptiliano, né? Ou seja, como e quais estratégias de enfrentamento da situação mitigadoras desse risco e que promovam o maior bem-estar no isolamento, no teletrabalho. Queria que você falasse um pouquinho isso, né? Como fazer? Porque não sabemos, né, Ricardo, quanto tempo perdurará esse teletrabalho e esse distanciamento mais intenso. Obrigado mais uma vez. Então, essa é a minha próxima questão. Beleza. Pergunta boa, merece uma aguinha. Aliás, perguntas escolhidas a dedo, hein? Vocês não me disseram que ia ser essa pauleira, não. Vamos lá. Eu costumo prescrever muito o AAS. Quem tem mais de 40 anos aí que está me ouvindo, vai lembrar de um comprimido chamado Melhorar o Infantil. Alguém lembra aí? Lembra, Vinícius, do Melhorar o Infantil? Né? Faz assim com a cabeça. Oh, beleza. É o AAS, né? O AAS. A. Então, no AAS tem uma das saídas, tá? A. Acolher. O outro A. Aceitar. O outro A. O outro o S. Superar. Acolher. Aceitar, superar. Gente, eu posso fazer o quê? Além de lavar as mãos, usar máscara, contribuir para o isolamento. Então, eu tenho que saber acolher este momento.
Na minha vida profissional, eu tive impactos seríssimos na minha empresa. Seríssimos no faturamento da minha empresa. Seríssimos. Vamos dizer assim, né? Vamos dizer assim, que o cabo está mais quebrado do que arroz de terceiro. Eu parei uma obra que eu estava viabilizando. Eu parei planos. O que eu posso fazer sobre isso que eu não tenho controle, gente? Acolher. E acolher é ser mais manso com os filhos em casa. É se permitir ficar um dia a louça sem lavar. É ser menos rígido consigo mesmo. É saber que a gente está todo mundo com o humor alterado e dar um desconto. Acolher é se levar para passear, como eu faço. Papai liga para mim e diz, e aí, tá fazendo o quê? Eu disse, já fui no parque, agora eu vou na praça, mais tarde, na cachoeira. Ele, papai tem 82 anos. Onde é a cachoeira? Eu disse, é meu chuveiro. Onde é o parque? É a sala. Onde é a praça? É a cozinha. Gente, isso é acolher. Aceitar. Aceitar o momento que a gente vive e, neste momento, crescer. Olha quantas coisas podem estar acontecendo legais. Tinha filho que não ligava pro pai, não, viu? Telefonava uma vez por mês, agora liga todo dia. Tinha filho que não estava vendo mais os filhos por conta da demanda do trabalho, agora está vendo. Os meninos estão dentro de casa. A gente está doido para mandar para a escola, né? Mas estão dentro de casa. Tinha marido que não conversava mais com mulher, mulher com mulher, homem com homem, marido com mulher, mulher com qualquer que seja a sua afiliação afetiva. Não conversava mais, os dois mergulhados no trabalho agora. A gente está reaprendendo o lar. Então, isto é o aceitar. E superar. Superar como? A gente vai sair deste processo. Cuidado com as crenças limitantes. Cuidado com qualquer frase que comece com, eu digo, é o 3M, 3T e 3S. Quais são os 3M, Vinícius? Vamos lá. Vinícius, vocês estão me ouvindo. Gravem. Qualquer frase que comece com os 3M está lhe levando para a caverna. Nada, nada presta no MPT. Nunca, nunca o MPF vai cumprir a sua missão. Ninguém, ninguém aqui na PGR eu posso ter como amigo. Lascou, lascou. Começou com nada, nunca ninguém, lascou. As outras, todos, todos da minha cidade não colaboram com a máscara. Tudo está errado neste país. Totalmente contra isso. Lascou, você já fechou. E as últimas, as com S. Sempre será assim no Brasil. Somente quando acontecer isso, as pessoas são indisciplinadas. Olha lá, os capacetes na fila e elas tudo juntas na sombra para pegar os... Começou com nada, nunca ninguém. Todos, tudo totalmente. Sempre e somente são. Acabou. Eu tiro a oportunidade. Então, Vinícius, AS, acolher, aceitar, superar. Cuidado com as frases de crenças limitantes. Tudo, todos, totalmente, nunca, nada, ninguém, sempre, somente são. E cuidado que a gente pode melhorar o pensamento e a emoção. Vamos lá, vamos lá. Como é que a gente pode fazer? Eu vou dar para vocês três práticas, três. Facinha, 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 facinha. Para a gente sair da caverna ou florescer. Da que a gente está murchando. Três. Primeira delas, intencionalmente, todo dia, reconheça alguém, valorize alguém, seja grato a alguém. Todo dia. Bota isso como meta, bota aí um post-it. Eu hoje tenho que reconhecer, valorizar ou agradecer alguém. Vai fazer compra? Deixa um chocolate com a caixa que está lhe atendendo. Teve que sair, cumprimenta o porteiro e agradece, ele está lá embaixo se expondo para não deixar o prédio sem ninguém. Capitaram a primeira? O primeiro conjunto de práticas é de reconhecimento, valorização e gratidão. Agradeça você ter uma casa. Agradeça você, neste momento, não estar no sol quente tirando dinheiro, tentando tirar seus 600 reais. Agradeça você não estar indo de hospital em hospital atrás de um respirador. A gente perde a noção disso. A gente perde a noção do mundo que a gente está. E nós somos privilegiados, sim. Porque neste momento tem pessoas morrendo porque não tem leitos para ela. E nós somos privilégios e a gente tem que agradecer. Segunda prática, rapidinha, rapidinha. Antes de dormir, todos os dias, antes de dormir, amanhã quando você acordar, pense assim,
eu tenho que anotar 3 coisas boas, belas ou virtuosas que eu vi durante o dia. Pode ser que eu vi, pode ser que fizeram para comigo, ou pode ser eu que fiz para com alguém. Você vai ver como o seu cérebro vai passar o dia procurando uma coisa. E se você não achar nenhuma antes de dormir, se desespere não. Mande 3 e-mails para alguém dizendo: eu te perdoo, eu te amo, eu gosto de você, conte comigo. Pronto, matou a segunda meta. A primeira da gratidão, a terceira da percepção seletiva do bom, do belo, do virtuoso. E a última, gente, a gente tem que ter um momento nosso de relaxamento, de mindfulness, de contemplação. Quem reza, quem de vocês é espiritual, pega a Bíblia, lê um salmo. A gente tem que fazer isso, senão a aguinha da gente fica assim, ó. Estão vendo? Estão vendo a cor que tá? A cor dela não é essa não, tá? O meu bem-te-vi não tá vindo mais aqui não, tá? Toda a frutose que tá aqui, ó, que é um pozinho próprio para ele, não mata ele, esse pozinho, inclusive, é carinho para danado, esse pozinho, com uma semana, perde o efeito. Fica só água. Acabou a doçura. Cuidado para a gente não estar acabando a doçura de viver. Cuidado para a gente não estar matando a doçura de viver. O encanto, o assombro com a vida. E isso é intencional. Por isso que a psicologia positiva não é autoajuda, não, nada disso. A psicologia positiva é dura, porque ela bota para você que está me ouvindo, para eu que estou falando, a responsabilidade sobre a condução da sua vida. Somos nós que precisamos ser protagonistas da nossa vida. E como? Como? O que custa eu reconhecer alguém, ser grato a alguém durante o dia? O que custa eu olhar o que está funcionando na minha vida, na minha casa, na minha família, e não ficar me irritando com os filhos, me irritando com meu parceiro afetivo, me irritando com meu vizinho que está fazendo zoada? Calma, velho. Sossega esse coração, vai olhar o que está funcionando. E por último, eu tenho que ter uma parada. Chame como você queira chamar. Yoga, massagem, é um banho gostoso, você tendo consciência do seu corpo. A gente precisa, no mínimo, de 3 paradas de 3 minutos ao longo do dia. Então, Vinícius, para mim, dando uma resumida, seriam essas algumas atividades práticas para a gente na caverna, dado que a gente não pode sair da caverna, ter poesia. Ter poesia na caverna. Vocês sabem o que aconteceu na Patagônia Argentina, uma caverna de 6 mil anos? 6 mil anos na Patagônia Argentina. Eles estavam tudo na caverna, com medo do frio, com medo dos bichos, com medo das ameaças. Sabe o que, é que eles foram fazer? Pintar as mãos deles nas cavernas. É uma coisa linda chamar a caverna das mãos na Patagônia. O que, Vinícius? Ok, Ricardo, muito bom, muito obrigado. Muito importante, né, você dar exemplos, porque a gente precisa dos exemplos para encontrar o caminho. Depois eu queria, né, vou divulgar para o pessoal também o material aí que você tem escrito sobre isso, para ilustrar, né, e para quem quiser se aprofundar. E aí, então, agora eu vou fazer um direcionamento da minha próxima pergunta. Para mais uma inquietação, né, dos nossos colegas, de todo o Ministério Público Brasileiro, pessoal da área de gestão de pessoas, né? Então, antes de passar para o bloco de perguntas e respostas, eu vou te fazer uma questão direcionando para a liderança. Então, Ricardo, tendo em vista esse atual cenário da pandemia e seus impactos físicos, sociais, quais as competências, no seu entender, na sua visão, vão ser necessárias às lideranças, Ricardo, e equipes, né? Para preservar o bem-estar. Então, eu queria que você falasse agora um pouquinho dessa questão da liderança, dos gestores e suas equipes nesse cenário. O que a gente pode fazer para conseguir continuar no nosso trabalho, né? Como você vem falando aí, de uma forma de buscar o bem-estar. Fantástico, Vinícius. Inclusive, você usou o termo, que é o termo que a psicologia positiva usa muito, que é o bem-estar, né? Bem-estar é um construto, licença, vou botar um cafezinho, tá? É um construto maior do que felicidade. Bem-estar é exatamente aquelas 5 linhas da partitura. Relacionamentos, emoções positivas, realizações, engajamento e sentido. O somatório dessas 5 linhas é o que a gente chama de bem-estar emocional positivo. É uma pergunta que merece um cafezinho. E aí eu queria
Queria saber de vocês, aí você faz um joinha, Vinícius. Se você conseguiu, ou Itajaí, que está me vendo também, se vocês viram a live de Ivete Sangalo, ou trechos dela no outro dia. A Ivete Sangalo, ela começou a cantar 11 horas da noite, com um pijama de bolinha. Pijama de bolinha. E na fala da Ivete, na live da Ivete, tem as competências deste líder no ambiente de Covid. Se você que está me escutando tem alguém sob a sua equipe, presta atenção nessas competências e no pós-Covid. Então, o que é que a live de Ivete Sangalo ensina aos gestores? Primeira coisa, a autenticidade. Ela comunicou o que ela precisava. Depois, ela integrou e valorizou a equipe dela, que era formada pelo filho, que ficava passeando em cima de uma girafa, e o maridão, que ficava lá atrás fazendo os petiscos. Ela não os deixou fora do show. Tem muito gestor que deixa a equipe fora do show. Tem muito gestor que não tem o cuidado na humanização da equipe. E aí, o pior, está todo mundo na caverna. A emoção está aqui, ó, a flor da pele. Uma palavra maldita, um comentário mal feito, uma abordagem. O cara estoura. Está todo mundo à beira do ataque de nervos. Então, as competências para esse gestor, Vinícius, eu vou depois dizer para os técnicos, para a carreira técnica. Tá? Primeiro, é a consciência que ele tem uma equipe, a valorização da equipe dele. Depois, do cliente, cidadão, usuário, como a cultura organizacional do MPU chama. Na live de Ivete, ela botou os bonequinhos assistindo o show dela. Pegou um bocado de boneco do filho dela e botou. Ela se dirigia para ela não perder a consciência. Para que é que ela serve? Qual é a missão do trabalho dela? A gente, como gestor e líder, precisamos passar isso para a nossa equipe. Por que é que a gente existe? Por que é que é importante hoje, lá na minha querida Paraíba, uma ação do Ministério Público junto à Prefeitura de Campina Grande para discutir se está ou não está na hora de abrir? Foi o Ministério Público que foi lá e disse, será que é agora que vai abrir mesmo? Mostre-me os dados de vocês. Quantas UTIs vocês têm? Lindo trabalho. Então, cabe ao gestor dar este sentido do trabalho para a sua equipe. Então, vamos lá. Resumindo. Considerar a equipe, valorizar a equipe, integrar a equipe, ter consciência do cliente do meu serviço, saber orientar com humanidade. Gente, na hora que o menino da Ivete Sangalo estourou e caiu um bocado daquele negócio, aquele estoura que a gente usa muito aniversário, cai no chão, na hora que ele fez isso, o que aconteceu? Ela disse, quero ver quem vai limpar depois. Brincando, brincando, na boa. Mas passou o recado, tipo, sujou, limpa. Então, a gente precisa, como líder, neste momento, ser inspiração positiva. Inspiração positiva. Eu sei que vocês estão sobrecarregados. Eu sei. Eu tenho alunos que eu oriento no TCC, e não são poucos, que me dizem, professor, o mundo está pegando fogo. Hoje vocês estão cuidando de demanda de hospital, demanda sobre EPI, equipamento de proteção individual. Vocês estão, se brincar, vocês estão se envolvendo com demandas sobre atendimento digno a pessoas que estão morrendo, que não pode ser enterrado, três caixões um em cima do outro, como estava fazendo. Então, vocês estão cansados, vocês estão exaustos. E aí, se você é líder, está me ouvindo neste momento, palavras de carinho, meu filho. Palavras de carinho, bora. Palavras de carinho para essa equipe. Sua equipe está precisando. E agora? Porque ou você, líder, é um intransigente, arauto da esperança, ou você está no lugar errado. Se a gente desanima, a gente leva o grupo todo junto. É a gente que cuida do clima organizacional, sim. É a gente que cuida da qualidade de vida no trabalho, sim. Lógico, cada um tem seu papel, mas o da gente, a gente não pode terceirizar. Não pode terceirizar. A gente é líder. Agora, para as equipes. Para as equipes. Quem viu a live de Diogo Nogueira? Sambão, no domingo. Ali é para as equipes. Primeira coisa, multitarefa.
O Diogo, enquanto cantava, fazia uma moqueca. Então, todos nós vamos ter que ter, com competência nova, multitarefas. Vamos ter que aprender novas competências. Quem nunca ligou esse trem aqui para se comunicar com a equipe, vai ter que aprender, meu filho, a ligar esse trem para se comunicar com a equipe. Vai ter que ler coisas sobre epidemia, vai ter que ler coisas sobre condutas preventivas. A gente tem que... O que vocês já aprenderam nesses 2 meses de Covid é impressionante. Então, a live do Diogo, ele trouxe a cozinheira, os músicos, integrou todo mundo ali na muqueca. Bacana. Segunda coisa que ele trouxe para a gente, em vários momentos que ele cantava, ele dava ressaltava uma frase. Ele dizia, o amanhã vai ser melhor, e segurava, melhor, não vou cantar não, para vocês não desligarem aí. Aí ele mostrou que é possível lançar um livro de gastronomia, Diogo Nogueira, em plena live. Arrecadou um monte de dinheiro, valorizou as parcerias. Ele estava fazendo um bolo, valorizou lá o Cabo do Açúcar União. Aí você vai dizer, mas foi tudo pago para ele, aí tem todo patrocinador. É, filho, mas eu estou usando uma metáfora, filho. Peraí, saia da live, tá? Metáfora. É multi-aprendizado. E... mais que nunca, desenvolver o capital psicológico positivo. A gente vai precisar dele. Quando a gente abrir, a população que a gente atende vai estar precisando que a gente, do outro lado, tenha esperança, otimismo, alta eficácia e muita, muita resiliência. Aqueles personagens, lembra, Vinícius, que eu acabei de falar aqui? Vamos lá, deixa eu tirá-los aqui. O artesão de possibilidades, o resiliente, pragmático, o esperançoso, ativo, né? O otimista, realista e o grato, acolhedor. A gente precisa desses personagens. Dito isso, Vinícius, a grande pergunta que todo mundo está fazendo é como será a nossa instituição pós-Covid? Eu digo, muito mais forte. Porque nós vivemos este momento sem terceirizar e sem abdicar a nossa missão. A gente conseguiu dar nó em pingo d'água e manter os serviços abertos em vários lugares do Brasil. Se não estivesse tendo a ação vigilante das nossas áreas finalísticas do MPU, qualquer que seja a sua sigla, a gente estaria, talvez, com muito mais mortes. Então, eu quero dizer isso a você que está me escutando neste momento. Bota essa no seu peito. Você é responsável por ter diminuído em vários lugares desse país o número da mortalidade desta doença. Eu não tenho dúvida. Eu não tenho dúvida. Deixo contigo, Vinícius. Ok, Ricardo. Muito obrigado. Eu te agradeço muito. Fantástica a tua exposição. Gostei muito aí das metáforas, né? E essa sua metáfora você falou aí do jogo, essa eu não assisti, mas enfim, de fazer, né, de cantar, de fazer lá o jantar, foi muito boa, né? As nossas equipes precisam disso e os gestores também. Muito bom, gostei muito, muito obrigado, Ricardo, muito obrigado aí por essas exposições iniciais, agradeço muito. E vamos então ao segundo bloco do FNG Café, né, com as perguntas que foram encaminhadas para a gente, por vocês, quem nos escutou, que acompanha essa transmissão. Então, eu vou agora devolver a palavra ao Itajaí, reforçando os agradecimentos ao Ricardo até o momento. Obrigado. Ok. Obrigado, Vinícius, por conduzir esse bloco conosco aí, tá? Realmente muito, muito inspirador. Professor Ricardo, nós temos aqui algumas perguntas das pessoas que nos assistem, né? E que eu vou dirigir ao senhor agora, tudo bem? Beleza. A primeira pergunta, infelizmente a pessoa não se identificou, mas eu vou ler para o senhor. É assim, como organizar a mente para dividir o tempo de trabalho, tempo com os filhos, exercício físico, fazer sem ficar ansioso? Estou tentando calmante, remédio, dormir, mas nada disso funciona e mesmo assim eu tenho insônia. O que o senhor pode nos ajudar aí, professor? Essa eu vou passar para o Vinícius. Estou brincando. Gente, que pergunta maravilhosa. Obrigado a você que fez essa pergunta. Lembrando que as perguntas concorrem a um dos meus 3 livros, né?
vou deixar três livros com a produção. Gente, a primeira coisa é, será que essa ruma de atividade não eram atividades que eu fazia antes da pandemia e que geraram hábitos em mim que eu ainda estou fazendo? Só eu e você podemos avaliar. Será que eu não estou querendo manter o mesmo ritmo no meu lar de antes da epidemia, desconhecendo ou desconsiderando um contexto novo que está acontecendo? Olha, eu nunca me sentei 4 horas com meu filho, como eu vou fazer daqui a pouco, fazendo tarefa com ele, não. E eu estou ralando, tá? Sexta, sétima, tendo que aprender matemática. Ah, você não fazia isso? Fazia pouquinho, porque ele passava o dia no colégio, chegava aqui, as tarefas estavam prontas. Agora o professor manda online, e se eu não correr atrás? Então, alguma coisa, e aí objetivando, alguma coisa, eu preciso dar um desconto. Lembra do AS? Algumas coisas eu vou ter que acolher, aceitar e superar. Eu preciso malhar todos os dias, 1 hora, e depois 1 hora, limpando a louça, que eu me vejo no espelho quando eu boto o prato assim, depois 1 hora. Eu preciso mesmo. Ou eu posso dizer, olha, nesse instante eu vou dar um desconto, e eu vou fazer as coisas que são possíveis. Eu vou fazer o extremamente necessário para não virar aqui dentro de casa a mesma produtividade que a gente leva para o mundo do trabalho, às vezes a gente quer levar para dentro de casa, com os nossos filhos estão irritados. A gente que é adulto não está sabendo muitas vezes lidar, imagina os meninos, estão irritados, eles perderam o grupo social deles. Então a gente tem que ter muita tolerância, menos perfeccionismo, menos respira. Faz primeiro o que for necessário para aquele dia acontecer. O que é? Você tem que trabalhar, né? Então, trabalho. Tem que trabalhar? Tem. Depois, comida. Comida, faz o basiquinho, homem. Um arroz com feijão e um bifezinho ali. E faz logo para 3 dias. Faz logo para 3 dias. Entendeu? Então, a gente precisa ressignificar a nossa agenda. E não tem... É eu com ela. Porque muitas vezes o velho homem é o de antes da epidemia, vai estar falando coisas para mim e eu vou estar querendo me manter com aquela roupa de antes, só que sendo no agora. Não cabe mais. Esta roupa não cabe mais. E talvez não caiba mais nem no amanhã. Então, cabe a nós. Primeiro, ter mais paciência com todos que moram no mesmo ambiente que nós. Mais tolerância, mais paciência. Os meninos nem sempre vão tirar mais aquela nota boa. Eles também estão se adaptando ao estudo online. E a gente fica ali em cima. Mais paciência. Às vezes, o bom é inimigo do ótimo. Então, primeiro, baixar. Quando eu baixo a expectativa, eu baixo a minha carga de sofrimento. Quando eu baixo a expectativa, quando eu amplio a expectativa e ela não bate com o que eu tenho na realidade, ela estoura em frustração. Quanto maior a expectativa não alcançada, maior a frustração. Menos. Agora, vamos lá. Cuidado com os dois monstros que vão ficando aqui. A incerteza do fim. Quando é que isso vai acabar? A incerteza do fim roda. O que vai acontecer comigo? E se eu adoecer? E se um familiar meu adoecer? Tá rodando. E o segundo monstro que ativa muito? O desejo da falta. Quem falou isso não foi Ricardo, não. Foi Freud. O desejo acontece na falta. Então, cuidado, que um bocado de coisa a gente está idealizando. Ah, quando eu sair. Ah, se eu estiver. É idealização. Esse negócio, a humanidade vai ser melhor do que eu posso... O Covid. Então, minhas dúvidas. Para mim, uns 2 ou 3 meses. Mas a gente é o que nós somos mesmo. Nós temos milhares de anos de história. Então, é por aí, sabe, Itajaí? Se cobrar menos, ressignificar a agenda e não precisa anotar um monte de coisa para fazer naquele dia para depois, no final do dia, ver que não fez. Aí você fica triste. Porque não é que esteja faltando tempo.
para você arrumar seus discos de vinil, para você arrumar sua gaveta de calcinha. O tempo está sobrando, mas está faltando é tesão para fazer isso. Então, se permita também, ó, fazendo o que dá. Beleza, gente? Passo para a Twitter, gente. Legal. Legal, professor Ricardo. Eu entendo perfeitamente quando o senhor fala que não vai caber mais nessa roupa. Bem, tem uma outra pergunta, vai nessa mesma linha, do João, aqui de Brasília mesmo. Ele diz assim: ando muito ansioso, a mente não desliga, o medo está em todo lugar. Como posso trabalhar isso? O senhor já falou alguma coisa, mas queria complementar essa sua resposta. João, bem-vindo ao time, tá? Tá tu e a humanidade com medo, ansiosa, insegura. Então, uma dica: cuidado com o excesso de informação. Cuidado. Você não precisa ver todos os telejornais do dia sobre esta doença. Você não precisa entrar em todos os portais de comunicação. Você não precisa entrar em todos os grupos de WhatsApp. Então, a gente tem que fazer um pacto de atualização em determinado momento e desliga daquilo, senão a gente vai enlouquecer. É muita informação. É uma verdadeira infodemia que a gente está sendo sujeito. E esta ansiedade aumenta. Segunda coisa, que é muito importante, exercícios de meditação e contemplação. Ah, você diz, pô, você não sabe como é a minha casa aqui com três meninos correndo dentro de casa, marido, uma bagunça, como é que o diabo eu vou encontrar exercício de meditação? Meu filho, bota uma musiquinha calma no seu celular enquanto você toma banho. Pronto. No banho, você se conectou naquela música e deu uma relaxada. Então, a gente precisa desta parada para a gente desopilar, para a gente soltar, processar esta ansiedade que é natural. Se a gente não tivesse ansioso, inseguro e com medo, a gente estava doente. A gente era esquizofrênico, que não sente essas coisas. Então, quando a gente está ansioso, inseguro, com medo, é que a gente realmente está na caverna, faz parte. Então, se aceite, se acolha, goste de você neste momento, não pegue no seu pé, se abrace, se ame e diga para você mesmo duas frases que me ajudam muito. Vai passar, amanhã será melhor. Vai passar, amanhã será melhor. Então, resumindo, não fique hiperreflexivo 100% lendo coisas sobre a doença, sobre os impactos econômicos, sociais. Desliga, bicho, bota uma música para ouvir, abre um livro, lê um capítulo de um livro bom, pega uma plantinha tua, leva ali para tomar sol na varanda, né? Faz uma comidinha gostosa, né? Ouve uma música, vê um show, chama a mulher para dançar. Então, são exercícios que a gente tem que fazer para a gente não ficar agoniado, aperreado com esta doença e com tudo que ela está trazendo e que não são coisas fáceis. A gente tem que entender que ontem foi anunciado 600 mortos no nosso país. A gente tem que entender que mais cedo ou mais tarde essa doença pode chegar muito próximo de um amigo nosso, de um familiar. Isto é uma coisa. Mas eu não posso viver em função disso. Porque se eu viver em função disso, eu deixo de florescer. E eu vou junto. Eu morro junto, emocionalmente falando. E nós não podemos morrer, gente. Eu não posso morrer, você não pode morrer. Neste sentido, do emocional. Por quê? Porque a sociedade precisa da gente. Nossa família precisa da gente. Nossos pais precisam da gente. A gente precisa estar cheio para conduzir nossa família neste tsunami. Deixa contigo, tá, gente? Valeu, valeu. Obrigado, Ricardo, mais uma vez. Bem, pessoal, o nosso tempo aqui ele é curto, né? Então, nós não poderemos responder a todas as perguntas encaminhadas. Mas elas vão ficar aqui no ambiente de perguntas e respostas. Depois o Ricardo pode dar um encaminhamento para cada uma delas. Mas vamos à nossa última pergunta, Ricardo. E ela vem lá de Londrina, da Alessandra Pedrazani. Uma pergunta bem específica. Ela pergunta assim: em referência ao Dia das Mães, que está próximo, né, no próximo domingo, gostaria de saber como conciliar o trabalho remoto e a maternidade em tempo integral. Qual o meu papel como mãe nesse contexto todo? Como é que é isso, Ricardo, para as mães? Eita!
D'Alessandro! Meu, em primeiro lugar, meu abraço a Londrina. A minha segunda esposa, mãe do João, que entrou aqui, é de Londrina. Fui muito, botei muito carro na estrada Brasília pela BR-153 para Londrina. Conheço com a palma da mão, mercado Xangri-Lá, bolinho de peixe e tal. Ale, se me permite me chamar assim, a conciliação do papel materno, da maternidade com o trabalho, é histórica em termos de exploração da mulher. Histórica. Talvez o que esta pandemia tenha feito tenha sido agravar esse momento. É histórica. E aí o envolvimento de todos que estão no lar com as tarefas do lar é muito importante para cada uma das mulheres, não somente as mães que estão me escutando. É muito importante. A divisão de tarefas, a divisão justa de tarefas, a conversa. E aí você, meu querido líder, procurador, minha querida procuradora, meu querido gestor, pega leve também, porque os meninos estão trabalhando em casa, mas os filhos também estão dentro de casa estudando, e a Alessandra lá de Londrina também precisa cozinhar, porque com certeza a diarista dela não está indo, e ela está pagando, porque ela é uma pessoa da família MPU, está pagando 100, eu não tenho nem dúvida. Então o acúmulo de funções é cozinheira, é arrumadeira, passa roupa, virou educadora dos meninos e ainda tem que dar conta do trabalho, né? Então, isso tudo na mulher explode forte. Foi muito boa a sua pergunta, Alessandra. Historicamente, o que a gente tem visto é uma revisão do papel do homem ou do parceiro, ou com quem você divida o teto, né? Eu tenho visto isso, por exemplo, no meu genro, que há 6 meses atrás me deu meu primeiro neto. Como ele é diferente com o meu primeiro neto do que eu fui com meus filhos. Então, ele faz tudo. E a minha filha consegue conciliar o trabalho dela, e ele também está em home office, então eles negociam os espaços. Então, eu acho que a palavra negociação de espaços é muito boa. Acolher, compreender, tolerar, mas sem perder também o seu espaço. Porque o que acontece muito no público feminino é, já que ninguém fez, eu acabo fazendo. Então, a mulher acaba assumindo porque ninguém fez. E isto só reforça a exploração secular sobre a mulher, o que é muito ruim. Então, Ale, bota o povo aí de casa para trabalhar também. Beleza. Se cobre menos, em todos os aspectos, se cobre menos, de vez em quando, entre no carro e vá dar uma voltinha lá pelo Zerão, sem sair de dentro do carro. Lembra a voltinha? Dá uma voltinha pelo Zerão, é um parque enorme que tem em Londrina. Dá uma voltinha pelo Zerão, dá uma voltinha e volta para casa. Nessa voltinha, você, ó, trabalhou a sua cabeça. E saiba uma coisa. E aí, todas as mães que estão me ouvindo, domingo vai ser um dia muito especial para vocês. Mães, profissionais de saúde, mães do Ministério Público da União, mães do Serviço Público, mães enfermeiras, mães caminhoneiras, mães sem terra, mães índias, mães que neste momento estão velando seus filhos sem notícia nenhuma deles, um absurdo, numa calçada de um hospital, há dias sem uma notícia do seu parente. Do seu filho. Mães que estão vendo um trator jogar terra em cima dos seus filhos. Essas todas mães, que eu aproveito a pergunta da Lê já para deixar obrigado por vocês existirem. Obrigado por vocês serem quem são. Não renunciarem, não terceirizarem a sua força, o seu encanto de viver, a sua missão. Mas, ao dizer isto, eu digo a vocês que não são mãe e que convivem com as mamães dentro de casa. Ajuda aí, né? Tá pesado, vai estourar. Tá pesado, ajuda aí. Né? Aprenda a trocar fralda. Aprenda a fazer um bife com arroz, velho. Aprenda a lavar o banheiro. Vão dividir. E, de vez em quando, dê um abraço bem forte.
com quem você está do seu lado, afetivamente falando, que nós estamos precisando deste abraço. Então, esta é a minha fala aí para a querida Alê, Londrina, aí participando. Fiquei muito emocionado com a pergunta de Londrina. Fui muito feliz em Londrina. E a saída passa por negociação e a saída passa por consciência crítica do papel da mulher dentro da sociedade, do mundo do trabalho, da família, das instituições. E essa consciência crítica, Alê, vai abrindo novos espaços. Vai abrindo novos espaços. E nós vamos reimplantando uma nova cultura. O bom seria se os colégios também tivessem feito isso, né? O meu menino está tendo mais atividade agora online do que quando ele tinha no presencial. Então, o bom seria também que as escolas pegassem leve com nossos meninos. Mas a gente vive um modelo de educação que é produtivista. O menino tem que aprender para poder passar no Enem, no vestibular, não sei o quê, não sei o quê. Tome tarefa. E aí sobra para papai e mamãe que estão em home office e ainda tem que absorver esta carga. Ok, Itajaí? Ok, Ricardo. Bem, pessoal, chegamos ao fim do nosso encontro, né? E agora, Ricardo, eu queria que você dirigisse uma palavra final para as pessoas que nos assistiram até aqui. Suas considerações finais, Ricardo. Olha, tem um compositor pernambucano que eu gosto muito, chama Acioli Neto. Acioli Neto. E ele tem uma música... que alguns, o título é A Natureza das Coisas, e a gente chama por Se Aveste Não. Eu vou botar um pedacinho dessa música, né? Pra gente ouvir. Vê se vocês estão ouvindo. Se aveste não. Amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se aveste não. A largata rasteja até o dia que cria asa. Se aveste não. Que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se aveste não. Amanhã ela para na porta da sua casa. Se aveste não, gente. Vai passar. Amanhã será melhor. Ninguém solta a mão de ninguém. Ninguém larga ninguém. Um cuida do outro. Um anima o outro. Um estimula o outro. Tem gente no nosso Brasil precisando da gente. Tem gente, neste momento, nas cidadezinhas, nas capitais, que se não fossem as estruturas do MPU, estariam em situações muito críticas. Porque são vocês que estão mantendo a governança neste país em termos de epidemia. Se aveste não. Vai passar, a gente vai sair da caverna. A gente vai sair da caverna. E quando sairmos da caverna e nos abraçarmos, a esperança vai raiar. A esperança equilibrista do nosso querido Aldir Blanc, ela vai raiar como um novo dia. E a gente vai se reinventar. A gente vai se reinventar como um povo. Lógico, aquelas cracas que a gente tem emocional, isso aí não vai resolver com isso, não. Mas outros comportamentos vão nascer. E a gente vai dar valor a muita coisa que a gente parou de dar valor. Então, minha mensagem final... Itajaí, Vinícius, a equipe de produção que está mantendo o programa no ar, todos vocês que estão nos escutando em casa, é uma mensagem de se aveste não. Se aveste não. Amanhã será melhor. Isto também passa. A gente está escrevendo um pouco, talvez o capítulo mais triste da história contemporânea da humanidade. Mas a nossa linha, a nossa estrofe, neste capítulo, é uma estrofe de paz, ternura, compreensão, tolerância, respeito, amor, justiça, ética, mansidão, bondade, doação, sabedoria. É isto que o MPU vai escrever neste capítulo desta pandemia. Muito obrigado. Devolvo a você, Itajaí. Eu não estou escutando. Então, sem som, Itajaí. Alô, me ouvem agora? Obrigado. Sim, agora sim. Primeiro, pedir desculpas a vocês, porque parecia que houve um problema técnico que impossibilitou que algumas pessoas tivessem acesso à nossa live, ok? Mas fiquem tranquilos, a íntegra dessa excelente palestra vai estar no YouTube, no canal do CNP, em breve, tá? Pedimos realmente desculpas por esses problemas técnicos. E graças a Deus, né, que felizmente não atrapalharam em nada essa excelente palestra, esse compartilhamento do professor Ricardo conosco.
Professor Ricardo, muito obrigado por compartilhar conosco, nossa gratidão, compartilhar conosco inspiração, compartilhar aprendizado, compartilhar otimismo, compartilhar esperança conosco, professor. Muito obrigado, seu conhecimento, seu tempo, sua vasta experiência. Nosso agradecimento também à equipe da SECOM e da STI do SNMP, que tem nos dado total apoio nessa iniciativa. E obrigado a você, que esteve conosco nesse 5º episódio do FNG Café. Esperamos vê-los no próximo programa. Acompanhe as notícias pelo site do CNP. Lembre de responder ao questionário de avaliação aqui ao lado, certo? E tenham todos uma boa tarde, um bom trabalho. E não se aveste, não!